Fernando vai pescar de caiaque. Primeiro na linha. Primeiro de hoje, galera. Pequeninha, machinho. Vou soltar ele daqui já, hein? Peguei. Foi pra vida, hein? Soltei aqui mesmo. Tá aí demais. Tá aí demais. Hã? Moura, tô com uma traíra boa aí que é guardar no. Sério? É, peguei. Vou jogar no gelo aqui? Tem que jogar, né? Senão. Vem, cola. Cola, abre aí. Eu não bati em você. Parabéns, foi primeiro então? Traíra foi. Pegou com tucuna, irmão? Peguei. Show, tirou foto? Filmou? Filmei. A traíra eu não filmei, você acredita? Sério, cara? Câmera. Eu vou bater de lado. Olha os pequenininhos, vem babando atrás de essa casca aí, tipo, na grota que tava vindo. Estão errando o bote. Pera aí, deixa eu me posicionar aqui. Valeu, ó. Entrou? Entrou. Tem mais, hein? Filhote. Sai daí, sai daí. Rascou ou não? Sai daí, cara. Não vou nem perder tempo. Vai, filho, vai pra vida. Aproveita aprendendo a nadar, Fabrício, caralho. Eu sei, caralho, você levou. Ó, você sabe nadar. Eu sei que você não sabia. Tem um tronco aí embaixo.
juro, que eu fico trepado aqui. Tô com madeirinha aqui agora. Deu? É? Deu, seu. É. O meu acho que eu nunca testei. É, amor, pô, tem que ficar. Não, falam que até 125 kg no peso do Luiz, cara. 110 a 125 kg. Tá. Nunca testei. Agora eu vou dar. Não, lá é o sinal de flutuação. Tirando o colete pra frente, o colete aqui é mais estufado, porque se o cara desmaiar, ele vira, fica com a barriga pra cima. Vou voar. Ah, ele vira, mas não vira. Não tem virar, não. Não, não, não se, é. Se for auxiliar de flutuação, não vira. Ah, não. Ah, eu tô assim, ó. É, se eu tiver assim, você vai ficar assim. Não, aí você vai pra cima. Olha lá. Se ele vira, aí. Não fiz força, não. É o colete. Então estão no chuveirinho. É, não, amarelo. Chuveirinho dele. Tem outro. Tá do lado aqui, ó. Tá indo. Tá indo. Puta, tá ali, ó. Tá vendo? Seguiu sua isca. Não, peraí. Tá ali, ó, ali, ó. Seguindo sua isca, manda minha água. Manda minha água, eu vou sair daqui, senão eu vou pra cima dele. Tá ali, ó, no raso ali, ó. Viu ele? Ali, ó, nos matinhos ali, ó. Nos matinhos aí, ó. Ali, ó, pode jogar, no matinho. Seguiu. Peraí. Caralho. Ficou bem pra caramba. Hã? Ficou bem pra caramba. Escapava não. Aí galera, ó. Bichinho bonito, ó. É pra vida, hein? Vai lá terminar, cuidado do seu filho, vai lá. Vai lá, vai. Vai pra lá. Oi. Agora desanimou. Por quê? Não peguei um estouro tucunaré lá atrás. Caramba! Bem na curva. Ali enroscou três vezes, mano, arremessando. Consegui pegar um ainda. Tem um casal aqui. Tem um casalzinho? Tem. Estourou do meio. Estourou do meio. E veio assim pra beirada do barranco. Pegou. Pegou o que você gosta, que é traíra.
Pegou. Pegou. Chora, varinha. Ai, tá na mão. Tamanho, cara, criança. Olha o tamanho, galera. Eita. Olha. Ô, mora. Tamanho da criança, galera. Vai dar um cinquentão? Será? Régua, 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 régua. Aí deixa a régua. Tá aqui. E aí, galera, ó, amarelão de 50 e 1, ó. Aí eu acho que tá invertido, peraí, tá errado aqui. Cinquenta. Aí, galera, ó. Amarelão. Um pouquinho no zero ali, ó. Olha lá. 50. 50, amarelão. Três Maria, rapaz. Aqui. Fabri Fish rebenta. Ei, lasqueira.
É, galera, vamos soltar ele, vai pra vida? Vai que vai, ó. Bora, filho.